negócio fechado com a L'Oréal, a venda de energia verde, além de ser um negócio inédito no mercado e para a Indy, para a L'Oréal também, ele representa muito os valores dos dois grupos, tanto o Sharing Beauty quanto o Harmonious Progress. São dois princípios, dois conjuntos de valores e visões que se completam em torno da sustentabilidade, o que é muito bacana. E além de ser inovador do ponto de vista de comunicação. Na L'Oréal temos um engajamento forte em termos de sustentabilidade. Nosso programa Sharing Beauty with All, compartilhar a beleza com todos, pretende impactar cada momento de nossa cadeia de valor. Em termos de energia, estamos trabalhando para reduzir nossas emissões de CO2. Isso pode passar por eficiência energética, mas também por compra de energia verde. A compra de energia verde do conjunto Traeri faz parte integral desse compromisso. Comunicar junto com parceiro como a Engie é muito importante para mostrar nosso engajamento em termos de sustentabilidade e nosso engajamento com o Brasil. Bom, a Engie definiu uma estratégia de atuação, né, baseada no que ela acredita que vai ser o mercado de energia no futuro, né? Um mercado cada vez mais baseado em fontes de geração renovável, cada vez mais com a geração próxima ao consumo, né, mais descentralizada a geração e cada vez mais digital para a gente poder estar mais perto dos clientes e entender suas necessidades. E dessa forma a gente atender a necessidade dos nossos clientes e ajudá-los nessa transição energética para uma economia aí de menos carbono, menos emissões. Na L'Oréal Brasil, nosso desempenho social e ambiental é tão importante quanto o nosso desempenho econômico. E é por isso que nós temos o nosso compromisso de sustentabilidade chamado Sharing Beauty with All, em português, compartilhando beleza com todos. E basicamente esse programa ele tem dois pilares principais: transformação da cadeia de valor e protagonismo social. E essa importante parceria com a Engie, ela entra dentro do contexto de transformação de cadeia de valor, através de parcerias para a eletricidade renovável. Sem dúvida, é muito bacana, é gratificante ver times das duas empresas, de todos os parceiros envolvidos, empolgados com essa ideia, empolgados com esse processo de comunicação de duas marcas importantes, falando de um tema que é bacana, que é positivo, falando de futuro, falando de coisas boas. Foram apresentados várias metas, vários objetivos para a gente aqui na L'Oréal, e uma dessas metas é a redução da emissão de CO2, em aproximadamente 60%. Com isso, a gente percebendo que um dos principais ofensores desses indicadores é a energia elétrica, a gente resolveu atacar esse ponto e fazendo com que a nossa matriz energética seja substituída. E é muito legal quando a gente vê um cliente, uma outra empresa de um outro mercado que concorda com esses princípios e busca esses ideais também. Esse casamento entre a L'Oréal e o seu Sharing Beauty e a Engie com o seu Harmonious Progress são um casamento maravilhoso, perfeito. Tem que servir de exemplo. A beleza está na natureza. Preservá-la é nosso compromisso. A Engie e a L'Oréal compartilham desse mesmo objetivo. A L'Oréal utiliza a energia limpa do vento em todas as suas unidades no Brasil. Adquirida do conjunto eólico Traeri. Da Engie, a maior empresa privada de energia e soluções do país. Evitando a emissão de 7 mil toneladas de gases de efeito estufa. O equivalente ao plantio de 43 mil árvores.
suas empresas inovadoras e conscientes. Engie e L'Oréal, juntas para mudar o mundo.